ele está pedindo para o povo depositar o dinheiro direto na instituição. Eu estou na fé, mas tão na fé que já depositei o meu sacrifício aí conforme a foto. A foto é essa aqui. Para você que não viu, está na minha página, você pode ver. Olá pessoal, aqui com todos vocês para a gravação de mais um vídeo. Você vê aí ao fundo, aí na televisão, você vê ali, saia desta farsa que se chama cegueira santa, tá? Alguém me mandou me mandou no meu e-mail essa arte aí, mandou até um videozinho com essa arte, e as pessoas têm que entender que nós não estamos aqui para denegrir a imagem de ninguém, mas sim para mostrar como a cúpula da instituição Igreja Universal do Reino de Deus usam as pessoas para os seus benefícios próprios. Não é verdade? Então, eu vou ler algo que foi postado hoje. Alguém mandou para mim na minha página. Eu vou ler algo que eu achei muito interessante. Agora o Edir Macedo vai ter, já que o Edir Macedo não conseguiu mostrar a fé dele para receber a cura da diabetes, não é verdade? Por anos e anos ele está sofrendo com diabetes, e a sujeira santa, os envelopes, bom, ele não faz nada, ele faz o povo fazer. Porém, o Deus que ele diz que serve, o Deus que ele diz que segue, até hoje não o curou da diabetes. Que Deus que é esse, Edir Macedo? Não é verdade? E que Deus que é esse que não cura também as tuas mãos? Que Deus que é esse que não cura a esterilidade das tuas filhas? Foi preciso você ir lá em Portugal pegar os teus netos, não é verdade? Foi lá. Nós sabemos que a verdade, ela não prescreve. Um processo judicial pode prescrever. Tudo que aconteceu no passado, você vai pagar um dia, Edir Macedo. Você pode ter certeza disso, tá? Você não teve fé até hoje para nada. Absolutamente nada. Mas quem sabe agora você tenha fé. Quem sabe dessa forma você tenha fé. Porque sabe quando a pessoa ela tá com muita fome, ela vai num boteco, ela passa por um boteco, por um bar, e a pessoa vai lá, pede um pastel. Crendo que dentro desse pastel tem algum recheio, alguma coisa nesse sentido. E o camarada vai lá, dá aquela mordida no pastel, e quando vê, não tem absolutamente nada dentro. Ou um gostinho de carne, um gostinho de presunto de queijo, um gostinho de alguma coisa. Como a pessoa está com muita fome, ela vai imaginar que aquele pastel está cheio de alguma coisa. Daquilo que ela pediu, é verdade. Daquilo que ela pediu. Então, teve alguém, como já fizeram várias vezes, deixou no altar dessa instituição chamada Igreja Universal, deixou lá o seu envelope vazio dentro, e acreditando que o Edir Macedo seria capaz de usar a sua fé para quando abrisse aquele envelope, o envelope estivesse cheio de dinheiro, cheio daquilo que vocês pediram, daquilo que vocês desejam, que é o dinheiro. Para você que não me conhece, eu me chamo Marcelo Roque, sou um ex-pastor da Igreja Universal do Reino de Deus. Eu estive lá dentro sendo enganado por mais de 20 anos.
e durante 5 anos eu estive como pastor, e desde 2016 eu estou denunciando a hipocrisia da cúpula da instituição. Desde já eu te peço, para você que não é inscrito, se inscreva. Para você que não ativou ainda as notificações, ative, porque o YouTube não está notificando certas pessoas. Não sei o porquê. E se você for ali e não tiver ativado o sininho ali, ative também o sininho, ative as notificações e compartilhe os nossos vídeos. Diz assim o que essa pessoa ela nos mandou. A fé do envelope vazio. Então, Edir Macedo, agora é a chance de você provar que você tem muita fé. Marcelo, essa é a minha fé, tá ligado? Hoje cedo, eu vi a live do Alfredo Paulo Filho, falando que o Renato Fake News, o genro do Edir Macedo, está pedindo para os pastores falar para o povo depositar o sacrifício na conta da igreja. Ele está pedindo porque ele sabe que muitos pastores vão aproveitar a Fogueira Santa para pegar o que é deles, o que é direito deles, né? Então, ele está pedindo para o povo depositar o dinheiro direto na instituição. Eu estou na fé, mas tão na fé que já depositei o meu sacrifício aí conforme a foto. A foto é essa aqui. Para você que não viu, está na minha página. Você pode ver. R$5.000. Essa pessoa já fez o seu sacrifício, né? Já fez o seu sacrifício. Só tem um detalhe. Só tem um detalhe. O envelope está sem dinheiro algum. Envelope vazio, né? Mas pela fé que o Edir Macedo tem, esse envelope vai cair da conta com os 5.000 na conta da igreja. Pois a fé do Bispo Macedo remove montanhas. Por que não seria capaz de colocar cédulas de dinheiro no envelope vazio? Então, Edir Macedo, use a sua fé, use a sua confiança, já que você não teve fé até hoje para nada, a não ser para arrancar dinheiro das pessoas. A única fé que você tem, Edir Macedo, é a fé que as pessoas vão acreditar em você e elas vão dar até aquilo que elas não têm. Então, o envelope vazio. Creio que eu vou ser honrado por essa minha atitude de fé, diz a pessoa que me mandou. Se os bispos falam que é só sacrificarmos que o resultado será garantido, então creio que eu serei muito abençoado. Amém? Então, essa pessoa depositou o envelope para ver depositou nada dentro do envelope para ver se o Edir Macedo ele tem fé também de pegar esse envelope e transformar ele em 5.000. Pois afinal, Edir Macedo é o rei da enganação, é o rei da malandragem, é o rei, ele tem ensinado isso para todos os pastores. E se essa moda pega? Se as pessoas que estão dentro da instituição, elas fizerem a mesma coisa. Elas pegarem e colocam lá somente o envelope dentro do caixa eletrônico, sem dinheiro algum. Edir Macedo, você vai ter que dar os teus pulinhos. Você vai ter que dar os teus pulos para que esses envelopes, de uma forma ou de outra, eles venham estar cheios. Mas com certeza você não vai fazer isso, porque até hoje você não teve fé para absolutamente nada. Absolutamente nada.
No próximo vídeo, eu vou estar fazendo um vídeo falando da união dos 3 estados aqui do Sul. Rio Grande do Sul, Santa Catarina e também o Paraná. Santa Catarina, Rio Grande do Sul e Paraná. A união desses três estados. Como eles vão fazer para que junte-se aquele montante que eu falei no outro vídeo. Hoje o irmão do pastor que ainda se encontra lá dentro, ele me enviou um áudio dizendo que os 200 milhões que foi falado, eram e são para os 3 estados que estão se unindo para arrecadar 200 milhões de reais. Santa Catarina, Rio Grande do Sul e Paraná. No próximo vídeo eu estarei falando a esse respeito. Estarei falando sobre esta união. Se você tem um relato, se você tem um testemunho, você pode estar me enviando, que eu terei o imenso prazer em estar divulgando o seu relato. Se você gostou do vídeo, compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas. Faça chegar esse vídeo ao Edir Macedo para ver se ele vai conseguir usar a fé para encher os envelopes vazios. Sim ou não? É ou não é? Forte abraço e até o próximo vídeo. So anytime you stop me, you want your